like a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. Oi, gente, tudo bem? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui para o nosso canal. Deixa eu fechar aqui o vidro para vocês me escutarem melhor. Gente, hoje a Marcela não está comigo porque ela está trabalhando, está de plantão. Mas à noite, tá? A gente vai fazer um vídeo para vocês aí. Nós duas juntas. Então, gente, queria falar para vocês. Hoje a gente está aqui, né? Estou fazendo um passeio aqui, né? Perto da minha casa. Eu quero mostrar para vocês a entrada do Projac. Gente, essa é a entrada do Projac, onde fica o Big Brother, entendeu? Então, tudo aqui dentro, tudo por aqui, ó, vou mostrar pra vocês. Tudo isso aqui é o Projac, é onde tá o Big Brother aí, o pessoal do Big Brother, tá? Eu vou andar aqui com vocês pra vocês darem uma olhadinha, peraí. Ó, isso tudo aqui é o Projac, tá? Ó, essa parte todinha aqui é o Projac. O Big Brother, o pessoal do Big Brother, fica lá atrás, atrás daquela torre lá que vocês devem estar vendo ali, ó, aquele negócio branco. É lá para trás mesmo, a casa deles. Ali é uma passagem, tá vendo lá? Uma pontezinha lá. Ali é uma passagem, mas tudo isso aqui é o Big Brother, é o Projac, tá? É a Globo, Rede Globo. Aqui, ó. Aí aqui, ó, o pessoal sai daqui. Eles vão com aquele carrinho ali. Não sei se vocês estão vendo ali. Vou aproximar um pouquinho a câmera. Ó. Aqui tudo é o Projac, tá? É onde faz as novelas, né? O jornalismo. É tudo aqui, ó. Tem outra entrada aqui, ó. Tá vendo? Ó, tudo isso aqui, pessoal. Ó. Ó, tudo isso, ó. Tudo isso. Vai até lá embaixo. Ó, aqui tem outra entrada, ó. Tá vendo? Ó, isso tudo aqui é o Projac. Ó, tá vendo lá uma estátua? Lá em cima. Vou parar aqui para vocês verem uma estátua lá em cima do Cristo, e é para ali que fica o pessoal do Big Brother, tá? Ó, tem um monte de van aqui, ó, esperando o pessoal. Isso tudo são as pessoas que vêm aqui para fazer como é que se fala? Fazer novela, né? Participar, né? Figurantes, ó. Olha lá. É muito grande, gente. Muito grande. Tem do lado de cá, ó. Esse muro todo aqui, ó, é do Projac. E tem esse lado aqui. Não sei se vocês estão vendo, ó. Tudo isso até lá embaixo é o Projac. Ó. Aqui tem outra entrada, gente, ó. Ó, outra entrada. Tá vendo? Outra entrada. Isso tudo aqui, ó. Aquela igreja ali é cenário. Tá vendo? É muito grande, gente. Muito grande mesmo. E fica pertinho da minha casa, entendeu? Fica 2 minutos da minha casa. É muito legal. Aí é isso. Gente, quando eu chegar pra lá, ó, tá vendo ali, ó?
Ainda tem mais coisa. Ó, até aqui, ó. Botar aí para vocês verem, eu poder dirigir, mas é muito grande. Essa rua todinha aqui é o Projac, até o final. Aí aqui, gente, é que faz, né, as novelas, é... tudo que vocês verem aí na televisão é daqui, entendeu? Aí aqui é a capa. Aí, gente, deixa eu virar a câmera. Aí, pessoal, esse é o lugar que eu moro. Entendeu? Aí aqui, eu tô indo lá pra minha filha agora. Vou dar uma passadinha lá rapidinho. Mas eu queria mostrar pra vocês, né? Que o pessoal sempre pede lá no Instagram, né, para mostrar onde a gente mora. E eu queria mostrar que a gente mora perto do Projac. Eu sei que vocês conhecem, né, a Rede Globo, lógico. E aí eu queria que vocês vissem. Legal, né, gente? É bem pertinho. É pena que não é qualquer um que entra lá, né? Mas é assim, quando se a gente fizer uma, parece que tem excursões, né, pra gente participar de programa, né? Essas coisas assim. Agora parece que na pandemia eu acho que parou um pouco, mas acho que agora tá voltando. Aí assim que a gente puder ir lá e a gente grava mais pra vocês, tá? Que eu acho muito... lá é muito bonito, lá dentro. Eu já passei assim uma vez. Eu fui fazer uma inscrição, né? Aí a gente entra um pouquinho, mas não fui lá, não conheci tudo, não. Porque é muito grande. Mas é muito legal. E é isso, pessoal. Queria dizer para vocês também que a gente vai gravar um vídeo, sabe, de uma receita, né? E tá em alta aí. Tá em alta. O pessoal tá gostando muito. Aí eu tô querendo gravar pra vocês verem. Não sei, se vocês se interessarem, né? Aí vocês assistem nosso vídeo lá. Não vou falar não o que que é, que é pra não... vocês não desistirem de ver. Vou deixar vocês na curiosidade. Mas eu queria que vocês deixassem sugestões aí de vídeo pra gente, entendeu? Queria que vocês, assim, porque trollagem, pessoal, a gente vai até fazer, né? Mas a trollagem é mais difícil, porque, por exemplo, a Marcela agora tá trabalhando e fica meio complicado, ela fica meio estressada. E pra pegar ela em trollagem, vocês já sabem como é que é, né? Ela fica brava mesmo. E aí fica complicado assim. Eu gosto de pegar ela quando ela tá distraída, tá relax, né? Mas assim, estressada eu não gosto não, porque depois sobra pra mim. Mas é isso aí, pessoal. Eu tô chegando aqui. Daqui a pouco eu falo com vocês novamente, tá? E aí, gente, cheguei aqui agora em casa, tá? Tô preparando a sala pro rapaz vir aqui furar a parede para colocar a televisão, que aí a gente ainda não tava com a televisão
na parede, tá? Tava no móvel ali. E tá tudo bagunçado, tá? Tá horrível de bagunça. Tive que tirar tudo do lugar. Mas é isso aí, gente. É luta em cima de luta, né? Mas devagarinho a gente vai colocando as coisas no lugar, né? Daqui a pouco eu volto mostrando pra vocês ele furando a parede, tá? E a gente colocando a televisão lá no lugar. Tá bom, pessoal? Beijo! Gente, meu Deus! Aí agora, mostrei pra vocês lá, né, que o rapaz tava furando. Agora a televisão tá aqui, ó, no lugar. E olha o chão como é que tá. Vou virar a câmera aqui pra vocês verem. Olha só a sujeira que ficou. Caramba, gente. Tudo que se faz é assim, né? Ai, os móveis. Mas televisão no lugar, menos uma coisa, menos um trabalho. E agora é isso, gente. A gente vai ficando por aqui nesse vídeo, tá? Só quis mostrar pra você um pouquinho do meu dia. E o meu dia não terminou ainda, porque tem muita coisa pra limpar dentro dessa casa, tá bom? Mas um grande beijo pra vocês. Não esqueçam de deixar o like e ativar o sininho das notificações e se inscrever no canal, tá, pessoal? Beijo!